Comigo, curte e compartilhe esse vídeo com seus amigos, inscreva no canal e a gente precisa bater uma meta aí. Quando a gente bater a meta, eu vou sortear um curso de sanfona e um par de correias escrito Thiago Moraes para você. Grande abraço, tudo de bom para você. Aquele abraço, valeu!